Vamos lá para Changsha. Changsha. Do Lei. Em um, dois, três. Eu tô sentindo o beat vindo em um, dois, três, vai. Não, pera, pera, pera. Ó, pra mim não é tão difícil uma pessoa, tipo, fazer aquela troca entre o coreano e o inglês, porque teoricamente o coreano é uma língua bem mais fácil de se falar do que o mandarim, tá ligado? Dá pra fazer uma transição fluida, até porque não tem tanta diferença assim na pronúncia de certas coisas, mas, cara, trocar entre mandarim e chinês fácil desse jeito. Caralho? Eu só falo isso, tá ligado? Caralho! Mano, vai pra minha playlist, fácil. Vai, essa música vai. Boa noite, Ju. Essa flautazinha, velho, marcando o ritmo, é muito boa. Orochi, 3 horas da manhã e eu ouvindo rap chinês em live. Só podia ser doido que nem eu, né, velho? Oh, sem meme, essa música tá boa pra caralho. Essa música vai muito fácil pra minha playlist. Obviamente é meio complicado de eu poder acompanhar. Eu tô tão acostumado com o coreano, que aí quando eu vou ver alguma música em chinês eu fico assim meio que perdido, tá ligado? E eu tenho certeza absoluta que eu jamais conseguiria pronunciar, falar mandarim, porque é uma língua que depende muito da pronúncia. Ela é muito sonora, ela não é tão escrita, ela é mais sonora, tá ligado? Tipo, por exemplo, F-E-I. Se você falar fei, é uma coisa. Se você falar fe, é outra. Se você falar fe, é outra. É, tipo, é... E eu tenho a total consciência de que a minha dicção é uma bosta. Eu não sei falar direito nem mesmo a minha própria língua. Aí se eu for tentar aprender mandarim, que é uma língua completamente sonora,
tônica que qualquer mudança na pronúncia de uma sílaba troca completamente o sentido da palavra. Eu prefiro nem tentar. Ah, mas enfim, gente, espero que vocês tenham gostado desse react. Até a próxima e eu fui.